novidades aqui no Adotme. É claro que eu vim trazer tudo pra vocês. Inclusive, vai vir novos perfis, vai sair o Circo dos Macaquinhos, vai sair também o Esquilo e o Guaxinim. Então, hoje eu vou mostrar tudo pra vocês bem detalhadinho. A primeira notícia é que sim, o Circo dos Macaquinhos Pregos vai sair. Então, vamos lá pra vocês olharem. E assim, coletem o Macaco Prego, o Prisioneiro, o Fashionista, a Princesa, o Pirata Fantasma e também o nosso macaco nobre, né? O nosso macaco prego rei aqui, que é meio difícil de tirar. Também, gente, juntem, comprem essas caixas de macaco prego, se você tiver condição, a prêmio e também a padrão, que é por bucks, porque realmente os colecionadores gostam, então pode ser que no futuro eles valorizem. Tenta juntar também essas coisinhas aqui, inclusive a bússola, o tutu, enfim, junta tudo, gente, porque é coleção, né? E sempre quando você tem coisas na coleção é muito bom, porque no futuro pode valorizar. Agora a gente vai dar um rolezinho lá na loja de pets, né, de um pet shop, porque também vai sair petzinhos de lá, então vamos colar aqui comigo pra vocês se despedirem, e tudo isso sai na sexta-feira. Como chega a novidade na sexta-feira, também vai sair na sexta-feira. Então eles estão logo aqui, gente, o Guaxinim, se você quiser comprar ele tá 600 bucks, não é de Robux, e o Esquilo também tá 1.300 bucks, não é de Robux. Então, se você tiver bucks, você com certeza consegue comprar aqui. Agora, vamos para o principal, que eu acho que todo mundo tá curioso. O que, que são esses perfis, né? Que agora dá pra ver o perfil do jogador. Bom, gente, eles mostraram um pouquinho aí pra vocês. Então, dá pra ver que tem uma área pra você colocar a sua biografia. Eu não tenho certeza se essa biografia aqui de hoje, né, que você coloca oi, e aí fala o seu DP, escreve sua idade, não sei se vai aparecer. Deixa eu vir aqui nas configurações, porque eu tirei pra eu não ver realmente nem o meu e nem o das outras pessoas. Então deixa eu arrumar aqui. Prontinho, eu voltei aqui e ó, então eu não sei se essa biografia vai sair ou vai continuar. Eu acredito que ela vai sair, mas eu não tenho certeza dessa informação. Porque aí teria duas biografias? Não sei, né, gente? Mas sim, gente, quando você clicar no perfil da pessoa, vai aparecer a biografia dela. Em outro canto, vai aparecer o que ela está procurando, qual é a lista de desejo dela. Então, por exemplo, eu no momento estou procurando vaca, tartaruga, enfim. E aí você consegue colocar esses pets ali. Não só os pets, tá? Dá pra colocar veículo, brinquedo, dá pra colocar outras coisas colecionáveis. E em uma outra aba, dá pra você colocar o que você tem no seu inventário. Então, tipo, o que que tá disponível pra troca, o que você tem disponível, muito bacana. E também tem uma área ali pra colocar sua arte, como se fosse uma capinha ali, bem chique pra você. E além disso, a gente também vai conseguir, vamos lá pra loja de brinquedos. Cheguei aqui e vai, bem aqui, vai ter uma opção pra você comprar uns stickers, que é pra você justamente colocar esses adesivos no seu perfil. Então você consegue colocar vários adesivos. Tem aí um spoilerzinho, né? Mas é claro que tem vários. Segundo uma youtuber que eu sigo lá do Twitter, a Legendary Liz, não sei se vocês conhecem, então os créditos fica pra ela. O Adopt Me não passou a informação, mas ela já explicou que vai ter tipo um kit desses adesivos. E aí eles vão custar 250 bucks. O comum, e o prêmio vai ser 50 Robux. Cada um deles vem 10 adesivos, e é claro, né, indo pela lógica, com certeza o prêmio vai vir mais adesivos, assim, raros, né, porque sim, os adesivos terão raridade, inclusive vai ter adesivo que é lendário, então vai dar pra fazer até coleção disso. No total, pelo que eu entendi, é 50 adesivos, mas eu não tenho toda a certeza do mundo, tá, eu tô seguindo o pessoal do Twitter aqui, mas a informação, assim, eles não costumam errar, tá bem certinha assim, ainda mais que ela é influencer, e parece que cada pacote desse vem 10 adesivos mesmo, então só pra você entender, você comprando um pacote de adesivo por 250 bucks, você pode conseguir 10 adesivos, num total de 50, e se você quiser comprar o prêmio, que é 50 Robux, também vai vir 10 adesivos, num total de 50. A diferença, acredito eu, que vai ser a raridade, né? Então, o prêmio vai vir coisas mais raras do que o normal de bucks.
O que vocês acharam? Acho que facilitou muito as trocas, de verdade, porque, olha, é difícil fazer trocas, vocês sabem, né? E aí, pra você não ficar spamando, tipo, ai, tô trocando isso. Não, as pessoas só clicam no seu perfil aqui que vai estar aparecendo, e aí ela consegue ver tudo que você tem no seu inventário, o que você tá procurando. Isso facilita muito na troca, porque às vezes você tá procurando um pet, a pessoa coloca um pet nada a ver, e aí você fala, meu Deus, será que ela tem no inventário dela? Será que ela não tem no inventário dela? Então isso aqui é muito bom, vai facilitar muito as trocas e vai ser bem aqui os adesivos, tá, gente? Olha, os preps, eles vão assim, eu acho que eles vão amar, porque é uma forma de decoração aí no seu cartão de visita, digamos, né, o seu perfil. Então, eu daria nota 10 assim logo de cara, porque eu realmente acho que foi incrível. E espero que eles atualizem assim cada vez mais, trazendo mais novidades aqui para facilitar a nossa vida, né? Mas é isso, comenta a sua opinião. Um super beijo e tchau!